E aí, galera, beleza? Suave na nave? Bom, galera, hoje eu vou mostrar minha cidade pra vocês. Aqui é a entrada do centro. Tem aqui um xadrez gigante, que está sem as peças porque roubaram as peças. Aqui é a praça, que tem encontro de carros antigos, que eu já fiz um vídeo aqui pra vocês. Aí a tia, corre tia, corre tia, corre tia. Esse aqui é um parquinho que eu vim aqui quando eu era criança, todo mundo vinha aqui. Aí fizeram um caminhãozão aí, ó, ficou show, hein? Aqui as termas Antônio Carlos, onde tem as águas sulfurosas da cidade, que pra quem não sabe, Poços de Caldas é um vulcão. Então tem as águas daqui que passam lá, entram em contato com as pedras aquecidas da lava do vulcão e ganham propriedades medicinais. Aí, ó, galera, aqui é o centrinho da cidade. Bem show. Bem show mesmo, hein? Que é isso? Vamos ver, ó. Tem pra todo gosto. E aí, feriado aqui é lotado, cidade turística bombando. Bombando, bombando, bombando. E as ponteiras estão chegando. Final do mês tem. Aqui é o coreto, coreto da cidade, onde os velhinhos ficam dançando ali, a galera faz um som. Bem show, bem show. Ali aquele prédio amarelo é a prefeitura da cidade, com prédios tombados também. Poços era uma cidade de cassinos, na época dos cassinos. Aí depois que os cassinos foram proibidos, ela manteve o ar de cidade turística, né? O conceito. E também cidade empresarial. Então tem muita empresa aqui. Muita sede de empresa aqui. E muita indústria. Aqui tem uns botequinhos que a galera assiste um futebol. Aqui tem umas casas de vitamina boa também. Nossa, adorava vir aqui. Bom demais. Aqui é o terminal de ônibus central. Ali é onde começava a linha do monotrilho, que passava o monotrilho aqui na cidade. Funcionou duas vezes e eu andei nele, hein? Aí ele descarrilhava, quase matava todo mundo do coração. Mas é isso aí, ó. Bom, galera, essa rua que eu vou entrar aqui é a rua principal da cidade, Rua Assis Figueiredo. Então é a rua que tem as lojas, aqui, ó, pode ver, tem muita loja aqui. Hoje tá tudo fechado porque é feriado, né? Mas aí, ó. E outra curiosidade, Poços é a cidade que teve o maior crescimento de motos de alta cilindrada no Brasil. É muito legal isso, porque muita gente aqui tem moto grande, muita gente aqui faz rolê, sabe, viagem, vai pro Chile, vai pra tudo que é lugar. E tem várias serras, né, por aqui ser o vulcão, tem muita serra da hora aqui, pra todo lado que você vai. E aí, ó, como a cidade tá lotada. Temos algumas mulheres aqui, hã? Dando os rolezitos de leve, tio. Aí, ó, tudo tombado, os prédios, drogazil. E pá. Bem show. E aí, beleza? Cegado, velho? Tá, só fazendo uns videozinhos, né?
E aí, tava dando um rolezinho? Do lado da Prata lá. Ah, é bom, né, velho? Ah, desceu um policial, uma polícia na minha frente lá, desceu a 60. Ah, você tá brincando? Nossa, sacanagem. Eu já levei multa já por ultrapassagem de mão dupla. Ali na serra? É. Nossa, velho. Ultrapassagem de mão dupla. Pô, e ali você entra atrás de caminhão, ali não dá, né, velho? É. Tem que ultrapassar. Eu levei mais de 1.200 reais de multa. Ô, louco. Só uma. Eu hoje tava com radar lá na Mitsui ali, né? Oi? Tava com radar na Mitsui ali hoje. Na hora de ir, eu dei umas voltas lá também. Hoje tava com radar. Você foi pra onde? Fui lá pra serra também. Ah, só que eu fui na Serra da Paulista. Ah, você foi pra lá? Fui. Vai da hora, ó. É bom também, cara. Ah, falou. Falou, filho, abraço. Mostrar os bares. Os bares. Muitos bares acá. Esse é o VAR. O bar. VAR. O bar Vila Banana, que está as moscas. Ninguém vem aí mais. Então não tem por que mostrar. Aqui é o Pietro, a casa do chope. Muita gente. Aí é o barzinho mais tradicional da cidade, mais movimentado. Olha, um Porsche. Um micro Porsche. Vocês podem ver que tem muita moto. Muita moto. Ainda mais feriado e final de semana. Lota de moto. Eu vou entrar nessa rua aqui pra mostrar os bares. Os bares para vocês. Vou entrar na rua, segunda rua mais movimentada de Poços, que é a rua que eu moro, Prefeito Chagas. Também tem muita lojinha, muita coisinha. E aqui onde eu mostrei a Drogazil ali, ó. Essa esquina aqui, a Drogazil, Magazine Luiza, McDonald's e Itaú, é o aluguel mais caro de Poços. Exatamente porque tem as duas ruas mais movimentadas se encontrando aqui. Você imagina quanto que não vale um prédio desse do McDonald's ou do Magazine Luiza ou esse aqui da Drogazil, que é enorme e é tombado. Olha o tiozão lá dos malabares. Ó, o cara é bom, hein? Olha, quase caiu, velho. Ixi, ah, caiu, tiozão. Ah, velho, vai perder de ganhar a grana aí, ó. Olha, um Ezinho, oi, tá louco. Acho que o tio deixou o negócio cair por causa da mulher que passou na frente dele, hein. Tô achando que é isso, hein. Deixa eu lá mostrar os bares. Então, galera, essa aqui é a rua que tem os bares mais movimentados da cidade. Aqui tem muito barzinho, sempre teve, fechou um ali, ó. E vai abrir, acho que um Outback, parece. Aqui é bom pra sair, aqui que tinha um barzinho, balada, era tudo misturado, sabe? Aqui também, ó, no Pietro, que sempre para moto, sabe? E nesse empório aqui, ó. Galera sempre para de moto aqui. Bom, galera, vou ficando por aqui. Vocês conheceram o centro de Poços de Caldas, minha cidade. Como vocês perceberam, além de muita moto, tem muito sinal. Sinal, semáforo, farol, depende do estado que você tá, né? Então é isso, galera. Fico por aqui. Não deixa de deixar seu like no vídeo, seus comentários. Compartilhar com a família, com os amigos, aquele grupo de moto que eu sei que você tem.
Eu sei que você tem. E é isso aí, um abraço, falou, é nóis.